estamos no Estilos Coifé Santa Rosália. A Elaine hoje vai gravar o programa com a gente, com o Pepe. Vamos conversar com o Pepe. Pepe, bom dia. E aí, Marcelo, bom dia, tudo bom? A Elaine. Ei, Elaine. Vem, Elaine. Bom dia. Prazer. Prazer é meu. A gente começa a gravar cedinho, né, Elaine? Elaine vem aí do meu lado. A Elaine foi a sorteada de hoje. Insistiu bastante com a gente, Elaine, ou não? Bastante, né? É o seguinte, ó, se você já foi sorteada, dá uma cobrada aqui, porque às vezes a gente acaba, é muita gente chamando a gente no Facebook, e aí às vezes eu me perco, não sei com quem que eu falei, então sempre é bom me dar uma cobrada se você for sorteada, mesmo que não foi sorteada também, dá uma cobrada a gente lá, porque a gente esquece, então... Sempre é bom ficar dando uma buzinada no ouvido, senão não vai ser chata não, viu? Pode cobrar que a gente não vai achar que você é chata. Não! Não, eu gosto que me cobra bastante, porque senão eu esqueço mesmo, né? Ah, Pepe, vamos falar aqui do cabelo da Elaine. Vamos sentar, Elaine? Vamos. Elaine, senta na cadeira do Pepe. É a cadeira mais famosa do estilo. Né, Elaine? Com certeza. Elaine, quer botar sua bolsinha aqui em cima pra ficar mais à vontade? Ô Pepe. E aí, o que a gente vai fazer no cabelo da Elaine hoje? Cabelo da Elaine, a gente vai trabalhar com ladinho, ouro mesmo, bacana. Né? Ah. Bonito, né? É, cacheado, cabelo de anjo, né? Tem cara de anjo mesmo, tem cara de anjo. Olha, olho azul. Deixa eu ver o olho dela. Nossa, olho claro. Ela tem cara de anjo mesmo, viu? Deus que sabe, né, Elaine? Vamos deixar ela mais anjinha, então. Vamos clarear esse cabelo, fazer umas mechas, retocar e fazer umas a mais. E vamos deixar ele pro tom platinado. Platinado. Ah, Elaine, última vez que você fez o cabelo, você fez o quê? No salão? Foi em casa? Ou fez uma amiga? Foi, eu pintei em casa, depois eu fui no salão tentar fazer mais luz, mas não deu muito certo. Não deu muito certo. A boca e a sobrancelha tá bem grande, a Manaíra vai gostar. A gente gosta mesmo que, ó, não mexe nada. Foi sorteado, não mexe nada. Deixa com a gente, né? Não passei maquiagem, não passei nada. Não, é isso aí. É isso aí. Fez certinho. Então é o seguinte. Elaine, sorteada de hoje. Sortuda de hoje. Tá nas mãos do Pepe. Se você quiser participar, entra lá no nosso Facebook, Márcio Julião. Ou no Instagram, né? Instagram, Julião, fala com a gente. Quem sabe a próxima sorteada pode ser você. E não fala só uma ou duas vezes, não. Dá uma sempre cobrada lá, que a gente, como eu disse, é muita gente que fica falando. Então, às vezes, a gente se perde, entendeu? Então, você cobrando a gente, quem sabe aí, você vai participar desse programa como a Elaine está participando hoje, né? Então, o Pepe já falou que vai fazer no cabelo. O corte a gente já falou, não, Pepe? O corte não falamos ainda, você mas... Tá curto, não vai mexer muita coisa, não, né? Não, eu acredito que esse corte aqui, ó, vamos tirar essa parte que ele tá um pouco oval. Vamos tirar isso aqui. Fazer um corte mais moderno um pouco, né? Tá. Pepe entende, viu? Só então as lateral aí. Um pouco mais alongada, parte da nuca aqui um pouco mais curta. E lembrando que no final a gente termina esse programa lá na Le Coach Boutique, né? Conhece a Lília? Conhece. Tá sem o microfone, mas dá pra você falar alguma coisa aí, né? Daqui a pouco a gente já coloca o microfone. Tá faltando a Lília aqui, hein? Nela. Quem? A Lília, ela não vai vir de participante? Ah, é verdade. A gente vamos conversar com a Lília hoje. Quem sabe o próximo pode ser a Lília também, né? Bom, é o seguinte, o Pepe vai continuar aqui, a gente vai deixar o Pepe trabalhando. Daqui a pouquinho, quando o Pepe estiver começando já, e já no meio, a gente já chama você, tá bom? Então não sai daí não, que a gente já chama de rapidinho, a gente tá de volta. Voltamos, vamos conversar com o Pepe agora, né, Pepe? Ô Pepe, as clientes... vai fazendo, Pepe, não vou te atrapalhar não, viu? As tuas clientes aí, elas têm vindo, sentam na tua cadeira, o que elas, geralmente, elas mais pedem, assim, o que mais sai, assim, o corte e o tom do cabelo? Então, ultimamente, o que elas pedem é o que a gente sempre tá falando aqui, long bob é o corte que mais estão pedindo pra fazer, que é esse corte que a nuca mais curta um pouco, mais alongada laterais, a linha frontal com o bico, né? E lembra um Chanel, mas não é bem um Chanel, porque o Chanel é sempre mais curto, né? O long bob é esse daí. E de cor, pelo que eu vejo, tá na mesma tendência ainda. Tá mesmo. Platino. Sai, bacana. Volta, sim. Né? A tendência sempre ela isso mesmo que é a tendência, né? Ela volta, vai, vem. Some um pouquinho.
Volta, né? O platinado... É só um artista aparecer com alguma coisa diferente e todo mundo segue. É, platinado é um tom que a mulherada gosta, isso não sai, esses cabelos bem clarinhos, quase combina branco, com entendeu? A sim. maioria das brasileiras, sim. né? Mas a tendência ainda é cobre e dourado. Essa é a tendência de cor para mechas. Aqui vai ficar um prateado, que você falou, né? Fazer platinado. Platinado, lembra acinzentado, entendeu? O mesmo ritmo de tom, assim. Que lembra branquinho, que elas gostam clarinho. Tem uns que falam, deixa bem branquinho pra mim. Mas o branquinho que elas falam é um platinado, bem louro. Sabe? Pastel, isso ainda? Eu lembro pastel, que antigamente a pessoa falava pastel. Pastel é um bege. Ah, é um bege. Bege bem clarinho. É, entende, né? Bege bem clarinho. É. Bom, é isso aí. O Pepe vai fazendo então. Ô Pepe, eu fico atrapalhando o Pepe, ele não consegue. Você não consegue falar e trabalhar, não, Pepe? Consigo. Ah, consegue? Tô aproveitando. A sua viagem chupacana, consegue? Isso. tem vindo bastante cliente aqui, Pepe, que tá assistindo a gente, tem vindo. Tem. Obrigado você que tá assistindo o programa, você que prestigia o nosso programa e vem aqui até o salão. Tá vindo você, novos clientes e outros clientes antigos. Não, você tá contribuindo aqui pro nosso programa, tá? Então, a felicidade das nossas participantes, a gente deve isso aí a você. Você que vem aqui, faz André, o cabelo, policial faz... PM. Gasta. Ela foi assistiu o programa? É, a mãe dela assistiu. Assistiu e veio. Ela pra ver, ela viu também. Grande beijo pra Andréia. E voltou pro salão, que ela já era uma cliente antiga nossa. Ah, que não tava com a gente mais, tava fazendo cabelo aqui. Então, obrigado. Gastou uma grana aqui, né, André, com a gente? André, tá gastando muito aqui, André? Isso, não fica falando isso não, senão vai arrumar confusão em casa lá em Pego. Mulher falar que tá gastando muito em salão é um problema, viu, Pepe? Né, Elaine? Elaine que sabe, né, Elaine? É, então, aqui, ó, o marido fica bravo, viu? Então, a mulherada sempre, geralmente, gosta de esconder, né, Pepe? Sim. O que gastou no salão. Então é o seguinte, mais uma vez, obrigado a você que assiste não só o nosso programa Transformação, mas assiste aí a toda a programação da TVR. Faz com que a gente trabalhe cada vez mais para fazer um trabalho mais bonito para que você assista, ok? E a gente tem... O programa passa na região, né? A gente já tive a oportunidade de conhecer pessoas lá de Tapetininga que assistem o nosso programa. Então, pessoal de Tapetininga, um grande abraço. A gente vai seguindo aqui com o Pepe. O Pepe está fazendo o cabelo da Elaine. Então, no finalzinho a gente vai... Já vamos matar nossa curiosidade para saber como é que ficou aí o cabelo e o corte da Elaine. Sempre finalizando lá na Le Coach Boutique. A Lilian abre as portas da loja e a nossa participante tem a oportunidade aí de vestir as roupas que você vai conhecer. Se você não está assistindo agora o programa pela primeira vez, né? Você vai conhecer a loja da Le Coach Boutique, cheia de novidades lá na Rua da Penha. A Lilian é uma pessoa fantástica. E daqui a pouquinho eu vou mandar uma foto da Elaine, que ela pede a gente mandar uma foto antes. E parece que ela tem um olho clínico, né? Ela já adivinha, vê a foto e fala, não, essa roupa vai cair bem. Então, daqui a pouquinho eu já mando pra ela e você vai ficar sabendo aí no finalzinho aí que look que a Le Coach Boutique, a Lilian, guardou pra gente, tá bom? Daqui a pouquinho a gente já volta. Vamos falar mais um pouquinho das novidades aqui do cabelo. Cabelo, tendência. Manaíra depois vai dar dicas também de maquiagem, sobrancelha, tá bom? Então, não sai daí não que a gente já volta. Você consegue aprender reciclagem em 30 segundos?
Imagina a quantidade de pessoas que vivem nesse mundo e o quanto de lixo é descartado, indo para aterros sanitários, incineradores e até lixões. Portanto, qual é o conceito da palavra reciclagem? É reaproveitar objetos descartados como papel, plástico, vidro e metal para a confecção de novos produtos, diminuindo o acúmulo de lixo. Você irá fazer a sua parte ou pretende viver feliz quando o lixo acumulado chegar na sua casa? Pense nisso. E aí, o Pepe já fez a tintura, né, Pepe? Já tonalizou, você fez todos os procedimentos de tinta agora, né? Agora tá indo pro corte. Fechado, vamos pro corte. Agora vamos pro corte. Daqui a pouquinho a gente vai mostrar pra vocês aí as tendências aí, vários cabelos, vários jeitos. A gente já vai chamar aí um VTzinho com várias tendências, né? Enquanto isso, a gente tá aguardando aqui, o Pepe já vai começar a cortar o cabelo da Elaine. Você já sabia o nome dela, Pepe? Eu sabia, mas sabia. Não lembrava muito. Você foi falar agora, feio. O Pepe tinha dado uma ideia, né, Pepe? Alguns programas anteriores aí, o Pepe deu uma ideia de deixar o nome para todos. O nome único para todos os participantes, viu? De tanto que a gente erra aqui, viu? Mas isso não é só um ato falho meu, não, viu? O Pepe também erra. Marquinho que tá gravando também, se perguntar para ele, às vezes em quando ele dá uma. Né, Pepe? Então é isso aí. Então não é apenas aqui o Márcio Leão que comete esse ato falho, não, viu? Isso é mal de homem, ele não perde tempo. Pois é. Não, Pepe, a gente tenta guardar, né? A gente tenta, vai fazer o quê? Ô, Pepe, você falou aí, às vezes tem gente que não acompanhou o começo do programa, né? Você vai tirar pouquinho, como é que vai ser o corte aí que você vai fazer, não? Quatro dedinhos, mais ou menos, assim, aqui. Uns quatro dedinhos. A nuca e a linha lateral aqui, linha frontal, bem menos. Vai dar uma repicada no corte, o que você vai fazer? Vamos fazer ele repicado. Vai dar uma repicada. Só que dá de uma forma que tire mais a nuca, né? Que sim. Vai cair pro longo bob dele. Ótimo, ótimo. Mas faz aqui. Então, se você tiver afim de participar, quem sabe a próxima pode ser você, né? Só entrar lá no Facebook, Márcio Julião, ou no Instagram, J. Márcio Julião. Fala com a gente. Lembrando que o cabelo não pode ter, de preferência, viu? De preferência, não ter tinta preta, ok? Então, não tendo tinta preta, a gente consegue fazer um trabalho bacana, né? Um trabalho mais cristalino, não tendo tinta preta, tá? Mas entra lá no Facebook, no Instagram, conversa com a gente. Às vezes, cobra, que eu esqueço, tem bastante gente que a gente fala e às vezes eu não consigo achar essa pessoa também. Já cheguei a procurar várias pessoas que eu sorteei e eu não achei porque não lembro do nome. Então, se você me dá uma cutucadinha de vez em quando, pode ser insistente, não tem problema nenhum, né? Não vai ser chata, né, Elaine? Pode insistir com a gente, porque como eu acabei de dizer, às vezes eu não sei quem é o nome da pessoa, ela tá lá, mas eu não sei e não acho. Então, às vezes, posso ter falado que daria para gravar com ela e depois eu não consegui achar. Então, se cobrando a gente vai ter uma chance aí de você participar com a gente, ok? Manda um abraço pro Zezinho, lá do Tradição Urbana, grande Zezinho. Passei lá na quinta-feira. Toda quinta tem um karaokê lá que você que gosta de cantar. Pepe também gosta, viu? É só ir lá no Zezinho, lá no Tradição Urbana. Fica na marginal ali, né? Assistir, na antiga, do lado ali da polícia, da antiga Polícia Federal ali. Bem no comecinho de Sorocaba, tem o Tradição Urbana. Grande Zezinho, grande abraço. Sempre bem acolhedor, o Zezinho. Então, é um restaurante finíssimo, bacana. Então, vale a pena você conhecer. Se você não conhece, é uma dica boa para vocês conhecer, né? Então, nós estamos com a Elaine. A Manaíra daqui a pouquinho tá vindo para dar dica de maquiagem, vai fazer a maquiagem, vai fazer a sobrancelha. E lembrando, se você for sorteada, a nossa gravação é toda segunda-feira, tá bom? Então você já tem que saber que você vai perder não, né? Vai ganhar, né, Pepe? Vai ganhar uma segunda-feira recheada de novidades. Cabelo impecável. O tempo dela bem aproveitado. Bem aproveitado. Na segunda-feira, bem aproveitado. E além disso, tem lanche do. Tem almoço lá, né? O almoço do César. O César, grande amigo nosso lá do Lolos Restaurante. Tem vários restaurantes aí na cidade. E vai ganhar esse presente aí do Lolos. Então, obrigado, Lolos. Já almoçou. A Elaine já almoçou aí. O Lolos trouxe a comidinha pra Elaine.
Trouxe o almoço aí pra Elaine. Então, qual restaurante já, que não tem? Tá um saco. O Lolo tem restaurante lá do Louros, é que não é Santa Rosália. Tem no shopping Cianê, tem no shopping Cidade, tem no shopping Sorocaba. Bacana, o Louros é forte. Então, grande abraço aí ao Louros, que sempre presentei aí a nossa participante com o almoço aí sensacional do Louros, tá bom? Então, obrigado aí. Então, não esquece, foi sorteada, já fique sabendo que segunda-feira você vai dar o cano no patrão lá, viu? Pede pro patrão liberar você que a gente faz aí, ó, uma transformação, tá bom? E muda o visual. Assim como a Elaine, né? A Elaine fazia um tempinho já, tá querendo mudar o visual. Conversou com a gente lá no... Foi no Facebook ou no Instagram? No Facebook? No Facebook. Conversou lá no Facebook, no Márcio Julião. Se você não conseguir o Facebook, tem o Instagram, que é o J. Márcio Julião. Então, mais uma vez, agradecer aí os clientes do Estilo Sua Fé. Você que vem aqui no Santa Rosália, ou você que vai lá no Shopping Cidade. A gente tem no Shopping Cidade, tem um... Falando já no Shopping Cidade, aproveitar que a gente tem uma sala grande para noiva. Então, você que vai casar, vai em algum evento que precisa estar bem, num lugarzinho bem aconchegante, bem confortável. Então, a gente tem esse espaço lá para noiva, para padrinhos, madrinhas, lá no Shopping Cidade, tá? Você não precisa de caminhar por dentro do shopping. A gente tem um acesso exclusivo do estacionamento até o salão que você entra. Então, você deixa o carro bem na porta do Gol e já sobe. Então você não tem necessidade de passar por dentro do shopping, tá bom? Então lá no Shopping Cidade a gente tem essa mordomia, digamos assim, viu? Para os nossos clientes. Mandar um abraço pro pessoal. Tem alguns clientes, eu falei do Edivaldo. O Edivaldo é o nosso cabeleireiro lá do Campolim, do Oeste do Campolim. Então o Edivaldo contou que eu falei dele e alguns clientes assistiu e comentou do programa. Então, você que é cliente do Edivaldo aí, obrigado aí por acompanhar a gente. Obrigado aí por ser nosso cliente, né? Então, você tá fazendo parte aqui desse programa. Então, obrigado mesmo aí que você tá contribuindo imensamente, tá bom? O programa também. O Álvaro, grande... A Eliane. A Eliane tá grávida, né? Tá. Isso, grande abraço aí pro Álvaro, a Eliane. Nasceu o neném, né? Já nasceu? Nasceu. Sério? Rápido assim? Eita, então, que venha com bastante saúde, né? Que Deus acompanhe aí esse crescimento desse menino, tá bom? Então a gente vamos mostrar o VTzinho agora, a tendência de alguns cabelos, né? Então a gente tá indo pro VTzinho, daqui a pouquinho a gente chama você. Tom platinado é um dos queridinhos entre tantas variações existentes no mercado, sabe por quê? Essa tendência a luxo combina com todos os tons de pele. O loiro perolado é a tendência de coloração perfeita para atualizar o cabelo platinado e já está fazendo a cabeça das brasileiras mais antenadas. A tendência já é uma das mais pedidas fora do país e agora está ganhando várias adeptas aqui no Brasil. O loiro perolado, assim como o platinado, tem um fundo claro puxado para o branco e está entre as tonalidades mais frias de loiro, já que a ideia é aproximar o tom da cor das pérolas. A dica é deixar a raiz dos fios mais escura e em degradê, para deixar o resultado do loiro pérola mais natural e harmonioso, suavizando os contrastes. E o resultado final, além de atual e super luxuoso, é a tendência máxima no momento. O mais completo programa de varejo automotivo da região está na TVR. Aqui você encontra as melhores ofertas de carros, motos, acessórios e serviços. Quer comprar, vender ou equipar o seu carro? Aqui está a oportunidade. TVR Auto, diariamente aqui na TVR. Você consegue aprender reciclagem em 30 segundos? Imagina a quantidade de pessoas que vivem nesse mundo e o quanto de lixo é descartado, indo para aterros sanitários, incineradores e até lixões. Portanto, qual é o conceito da palavra reciclagem? É reaproveitar objetos descartados como papel, plástico, vidro e metal para a confecção de novos produtos, diminuindo o acúmulo de lixo. Você irá fazer a sua parte ou pretende viver feliz quando o lixo acumulado chegar na sua casa? Pense nisso.
estamos com a Manaíra, a Elaine, né? Elaine? Aí, Elaine. Aí, graças a Deus. A Elaine está na cadeira da Manaíra. Manaíra hoje tem dicas de maquiagem do dia a dia. Então, você que gosta de fazer sua maquiagem, não tem tempo de vir ao salão, a Manaíra hoje, essa dica é para você, tá bom? Mas se você for numa festa, quiser uma maquiagem sensacional, impecável, vai a algum evento, só procurar a Manaíra aqui no Extra de Santa Rosália, que a Manaíra tá aqui aguardando aí a sua presença aí, viu? Você vai ficar mais bela na festa que você for. Tá pegando fogo aí, Manaíra? Tá. Tá pegando fogo aí, Elaine? Rápido. É. Essa aí pode fazer assim em casa também? Essa pode, dica também? Isso é uma dica. Abanar assim? Você passa um, por exemplo, você vai passar o hidratante pra ele secar mais rápido pra poder vir com o primer, você seca, pode abanar. Dá uma secadinha. Abanando ajuda. Então é o seguinte, então, Manaíra. Então, quando você acabar aí de abanar, de banar, como fala em Minas, né? É. Quando você acabar de banar aí, você já pode dar dica, né? Dar dica pra gente aí, quem tá nos acompanhando. Sim. A dica que hoje eu até comentei com o Márcio agora é que nós vamos fazer uma pele dia a dia. É bem pro dia a dia mesmo. Sem sombra, sem muito contorno. Vamos fazer uma pele bem bonita, mas sem aquela coisa de muito brilho, muitos cílios, né? Bem pra pessoa trabalhar, mas muito bem feita a pele, né? Não é que a gente não vai fazer o olho que não vai ficar bem feito. Vai ver a transformação dela, mas uma transformação sutil. Nada de uma maquiagem pra ir na balada, pra sair, alguma coisa assim, tá? Maquiagem leve, assim, uma digamos assim, mais então, leve, né? Justamente. Ah, tá. Ô, Elaine, você trabalha onde mesmo? No SAI. Ah, no SAI. Grande abraço aí a todos que trabalham no SAI. A gente tem bons clientes do SAI. Tem o Ailton mais a esposa. Você conhece o Ailton mais a esposa que trabalha lá? É que o SAI é muito em vários lugares, em várias operações, né? É. Digamos assim. É, o grande abraço para ele, eu esqueci o nome da esposa dele, mas não lembro, ele tem um filho já, começou a cortar cabelo aqui no carrinho, hoje já tá um homem, então um grande abraço aí ao Ailton, mais a esposa, que estão sempre prestigiando a gente aqui, né? Então, Ailton, obrigado, vocês fazem parte desse programa, tá bom? Um abraço a todos lá do SAI, tem bastante cliente lá do SAI, bastante pessoas do SAI que frequentam aqui o salão do Santa Rosália, mas deve ter lá no Campolim, cidade, então grande abraço pra vocês. A Manaíra, então você já falou a dica, já... Daqui a pouquinho vocês vão ver o resultado, eu vou mostrar cada detalhe que eu fiz depois que ela estiver pronta, tá? Sim. Vou mostrar a pele, os cílios, como a gente pode fazer, uma boca mais natural, eu vou mostrar tudo aquilo que eu fiz pra poder ter uma maquiagem mais tradicional, mais simples pro dia a dia, tá? Então é isso aí, ó, tá acompanhando nosso programa, você fica tendo dicas aí. Então, você que gosta da área, gosta de mexer, tá sempre, sempre mexendo na sua face, no seu rosto, ou no das amigas, ou no da sua mãe, então a Manaíra dá dicas aí que você vai aprender, tá? Então, são dicas aí valiosas, tá bom? Só acompanhar todo o programa nosso aí, a Manaíra dando dica, tá bom? Ah, lembrando que esse programa passa tarde, passa noite, e ele reprisa a semana inteira, tá bom? Então, se você perder alguma coisa, ah, eu perdi, eu não vi. Passa todos os dias, à tarde e à noite você acompanha a gente, tá? A gente tá com a mascote aí, daqui a pouquinho a gente mostra a mascote, né? Uhum. Filha da Manaíra. Como é que chama essa menina, Manaíra? Maria Luísa. A Maria Luísa. Daqui a pouquinho a Maria Luísa, né, Maria Luísa? Ah, gata essa Maria Luísa, né? A Maria Luísa tem duas, né? A outra de quanto já? De 15. De 15, né? A outra. Já começou a dar dor de cabeça pro Flávio já, né? Coitadinho muito do Flávio. Não, tadinho. Esse, Maria. Eu tenho a minha de 11, eu fico só imaginando. É uma dor no coração. Meu Deus do céu, gente do céu. Mas, ó, melhor coisa, educar bem os filhos, né? Dar bastante carinho. E você tá vendo aí, né? Essas atrocidades que tá acontecendo aí nas escolas. Isso aí é foto de carinho, foto de amor. De atenção, né? Outro dia tem um amigo meu, o Marcel Floriano, da Rara Joias, né? Ele postou lá no Facebook lá que de bullying, né? Que antigamente tinha bullying e não tinha essa dor de cabeça aí. É, né? O que o Flávio até comentou esse dia, daí, antigamente então. tinha. Mas dava um tapa no outro ali, né? Daqui a um pouco tava conversando. Acabava por aqui mesmo. Normal. Eu não sei se o que que acontece hoje em dia, né? Que esse bullying virou essa coisa louca, né? Mas eu acho que é a ausência dos pais, né? A ausência dos pais. Isso é muito complicado. E outra coisa, geralmente eu gosto na igreja todos os domingos, né? E eu vejo lá muitos pais sem os filhos, né? Independente da tua religião, da tua crença, né? Leva teu filho em algum lugar, né? Pra ele se pegar com
alguma coisa, né? Pra sempre estar lembrando de Deus ou algo, mas se você não acredita, e pegar com alguma coisa, né? Então isso aí é importante, né? E hoje tem, o pai tá acompanhando. E hoje, como que tá em Sorocaba? É, então, tá sabendo. Então, infelizmente, tá sendo. E isso aí tá abrindo uma precedente, viu? E tá, infelizmente, porta, né, vai abrir um precedente ruim, tá? Tá sujeito de acontecer isso aí de novo. Então, falta carinho dos pais, falta atenção, falta ensinar o filho aí o que é certo, o que é errado, justamente. Levar o filho aí pra uma igreja, pra um templo, qualquer coisa. Dedicar tempo. É, dedicar aí um pouquinho aí a Deus, o seu tempo aí, as orações, que tá precisando. Hoje em dia o filho nem pede bênção mais os pais, né? Lá em Minas a gente é beija a mão, né, obrigatório. Era obrigatório, né? O seu tempo também? Sim. Tinha que dar bênção aos pais, bênção às mães, os tios, os mais velhos. Ah, hoje em dia tá essa falta de respeito generalizado, né? Eu já falei num programa, chegava em casa, antigamente, se você chegava em casa e falava que você apanhou do professor, tu tomava outra surra. É. Hoje em dia, você chega em casa e fala que você apanhou do professor, o pai, mas a mãe vai lá na escola e bate no professor. É verdade. Infelizmente, tá desse jeito. Então, temos que mudar isso aí, se Deus quiser, devagarzinho. Não vai ser tão rápido assim que vai mudar, mas você que tem filho adolescente, filho criancinha, conversa com ele, bastante diálogo, bastante carinho, bastante amor. Mostra pra ele que você é importante e a religião também, né? Independente da tua, como eu já disse, leva teu filho aí em alguma igreja. Rezar sempre é bom, agradecer, e para que a gente não vê esses casos aí acontecendo, né? Ah, bom, a gente vai agora mostrar o Jeitinho Mineiro, a lojinha de Minas, sensacional, produtos sensacionais, deliciosos. Ah, fica com o Jeitinho Mineiro, daqui a pouquinho a gente volta. E aí, pessoal, a gente está no Jeitinho Mineiro, essa loja de delícias, as delícias de Minas estão aqui, viu? Aqui é um pedacinho de Minas, temos cachaça e a maioria das coisas aqui é artesanal mesmo, tá? Cachaça, doce de leite, queijo, requeijão, e lembrando que essa loja ela fica aqui na Oswaldo Cruz, esquina com o Birajara, aqui na Vila Progresso, Vila Santana, tem as pessoas acabam falando dois bairros, né? Vila Santana ou Vila Progresso. Então essa loja fica bem de esquina, tem um estacionamento na porta. Então se você quiser presentear alguém ou quiser comer alguma coisa gostosa lá de Minas, vem aqui que você vai encontrar, tá? Já o doce de leite, requeijão, manteiga sensacional, cachaça. Então aqui tem bastante variedade, bastante produto bom lá de Minas para você. Tem um WhatsApp aqui da loja, se você precisar de não tem tempo, se quiser, a gente entrega, tá? Então é 996581832, ok? Então, conversa com a gente lá, veja o que você quer. E a gente leva o produto fresquinho aí até a sua casa. A gente funciona aqui todos os dias, das 9 às 19 horas, tá ok? Então, de segunda a sábado, das 9 às 19, a gente está aberto aqui para levar esse produto, para levar um pouquinho de Minas aí para sua casa, ok? Então, vem experimentar, que você vai adorar. Finalizando aqui, quase que eu falo de novo, viu? Finalizando a maquiagem, né? Eu falei cabelo agora há pouco, né? Aí o pessoal começa a dar risada aqui, né? Quando eu não confundo o que tá fazendo, eu confundo o nome, né? Então a Manaíra tá finalizando a maquiagem. A Lília já tá aguardando a gente vai lá pra Le Côte Boutique. Você que tá em casa aí, acompanha até o finalzinho. Vamos ver quais foram as roupas que a Le Côte Boutique separou pra gente, né? Então, ela vai vestir três roupas e aí ela vai pra casa com a roupa que ela mais gostar, né? Vai vestir uma, vai dar uma desfilada, né? Já quer tirar, pode tirar, né?
A gente vai agora pro Pepe dar uma finalizadinha ali, né? O Pepe dá os acertos finais. E vamos levantar? Pode levantar já? Pode. Vamos levantar. Observando aí que a maquiagem é uma maquiagem clean. Uma maquiagem para ir trabalhar. Eu só fiz um delineador. E eu deixei o batom de acordo com o que ela queria, um rosinha. Que aí dá um ar assim de vida, né? Porque já tá bem simples. Fizemos um delineador, um olhinho preto. Sensacional. Nós colocamos cílios. No dia a dia não é todo mundo que usa, mas por que que eu coloquei? Para realçar, porque ela tem pouco cílios. Tem pouco cílios. Tá? Mas eu fiz um bom contorno, uma boa iluminação. É uma pele boa para você trabalhar, para você ir para faculdade. Você não vai estar nem extravagante, mas também não vai estar natural. Gostou, Elaine? Tudo em ordem? Bom, é o seguinte, então, vou pedir pro Pepe dar uma arrumadinha aqui no seu cabelo. Certo. Pra gente, como a gente coloca, como faz maquiagem, o cabelo atrapalha, né, Manaíra? Atrapalha. Aí eu vou pedir pro Pepe dar uma ajeitadinha aqui no seu cabelo, dar uma finalizada. E a gente aguarda você lá na Le Coach Boutique, a gente tá indo pra lá, tá bom? Então, aguardamos você na Le Coach Boutique. Mais completo programa de varejo automotivo da região está na TVR. Aqui você encontra as melhores ofertas de carros, motos, acessórios e serviços. Quer comprar, vender ou equipar o seu carro? Aqui está a oportunidade. TVR Auto, diariamente aqui na TVR. Aí, já estamos na Le Coach Boutique. Ilha, a gente tá só reprisando, né? Faz tempo que a gente não grava, né? Então, a gente de saudade. Pois é, eu também já tava com saudade. E nem era pra estar gravando hoje. Eu tava, ia viajar, vou ter que viajar daqui a pouquinho. E aí, mas como eu tava precisando de gravar, eu falei, não, vou gravar hoje. Isso aí. A gente agora, a nossa gravação é só segunda, né? Pois é. E conta aí, como é que tá as novidades aí? Bom, você viu, né? Enlouquecida. Ah, e aí eu cheguei e tava bastante... tinha uma senhora que tava aqui que ela falou que assistia a gente. Ai, realmente, ela tornou-se cliente aqui da loja por causa do seu programa. Do nosso programa, né, Lilia? Isso, não é do meu, do nosso programa, Lilia. Que bom. Tem vindo bastante gente aí? Gente. Você guardou o bilhetinho pra mandar beijo? Com certeza. Ah, daqui a pouquinho a gente manda beijo. Vamos mandar beijo. Então tá bom. A nossa participante já está pronta, vestida, né? Isso. Vamos chamá-la? Pode vir pra cá então, Elaine. Não errei até agora o nome dela. Sério? É. Eita. Uau, Elaine. Tá chiquérrima. Essa menina vai arrasar hoje, hein? Já tá arrasando, né? Elaine é casada, né, Elaine? Sim. Tá casada, tem filho. Sim, três? Que maravilha, que idade que são os meninos? 10? 20? 20? E 23. Caraca! 10, 20, 23. Nossa, você foi mãe super jovem, com certeza, né? Porque foi mãe com 10 anos de idade, tá vendo? Precocemente. Vamos. Ô Lilia, fala pra mim, eu nunca tinha visto umas roupas assim, desse estilo aqui. Eu gostei, eu sou bem eclético com roupa também, sabe? Fala pra gente dessa roupa aí, preço. Bora lá. Bom, aqui nós optamos por essa blusa da Disarme. Eu não sei o preço, mas ela tem o preço. Cadê o... Olha lá, R$69,90? Ah, R$69,90. Ela é de algodão, ela é super gostosa. Nós, já é uma coleção outono, mas ainda tá muito calor, né? Aham. Então ela tem esse recorte aqui na manga pra dar um charme. Dá um truque também,
Não é o caso da Elaine, mas se você tem um braço mais gordinho, olha, eu tenho um braço bem gordinho, braço de patroa. E como, assim que fala, né? Ah. Não é? Popularmente, não, eu não sei, fala, eu não conheço. Eu não conheço essas gírias assim, não. Né? Eu sou um cara. E então você tem esse truque que você pode deixar maior ou menor, é super legal. E a calça flare, que é super também, flare. Já vem vindo aí há alguns anos, a super flare, né? Ela é bem aberta e ela é pra ser usada assim, né? Bem lá no chão mesmo. É lógico que aqui depois, caso a Elaine opte por esse look, a gente vai fazer uma barrinha aqui pra ela. Ah, tá. De imediato pra ela provar agora. E o preço? Tá bem legal. A calça é R$89,90. Nossa, mãe. É uma calça super legal que você pode usar no outono, você pode usar no verão, R$89. Na primavera. Nem... E ela é fácil de coordenar, porque você pode colocar aqui várias opções de cores. Colocamos o preto. É. Eu acho que fica um combinou, combinado. A Elaine tem o corpo bonito, combinou com a Elaine. É. Mas também, olha, ela permite você colocar uma blusa nude, verde, bege, marrom, verde, eu já falei? Enfim. Verde. Né, tem uma... Combina com praticamente isso, todas as cores, né? Uma douradona aí com um sapato legal. E ó, eu falei lá no salão, a Lilia, ela já olha pra pessoa, ela já adivinha que roupa que cai bem na pessoa. Né, hoje quem escolheu foi tem a Juliana. O olho clínico, a Lilia. Ah, é que a Juliana tem uma boa professora, né? Juliana tem uma boa professora. Ela tá aprendendo direitinho, né? Tá aprendendo direitinho. É, isso aí. Juliana é nota mil. A Juliana tem muito bom gosto. Prontinho, é então? A gente pode entrar lá no... Ó, é o seguinte, você vai entrar lá no provador, vai fazer isso. Como todas fazem, né? Entra lá, veste a segunda, depois você vai vestir a terceira. E no finalzinho você vai sair com a roupa que você mais gostou hoje. Vai ser difícil aí, viu? Vai, então, a gente vai. Pode ir lá pro provador e vestir a segunda. E a gente fica aguardando você aí, tá bom? Voltamos, a gente tá aguardando. Já vamos chamar já a... Como é que ela chama? Elaine. Ah, Elaine. Eu não errei, não. Eu já tava sabendo. Só queria ver se o pessoal fica colocando tudo a culpa em mim, né? Pois é. Eu erro tudo. Tá ligada aqui. É, tá ligada, né? Você é... Nota mil, Elaine. Boa, Elaine. Ô, Lilia. Lilia, eu vi que tem vários preços aqui, né? Eu tô enlouquecida. Você que trabalha de branco, você que é dentista, auxiliar de dentista, é médica... Enfermeira, trabalha em salão, que tem salão que gosta de trabalhar de branco. É. Vem aqui que agora há pouco a menina levou uma calça de R$20, é isso? R$20 branca. Calça de R$20. Eu, assim, tu viu, né, que aqui tá bem... Eu tenho medo da Lilia errar nesses preços. Que, não, tem certeza que é R$20? Tem certeza que uma calça custa R$20? Tenho, na verdade ela não custa, né? Tem peças ali de R$89, R$90, que elas estão por R$20. Inclusive, eu provavelmente quando o programa for ao ar, eu ainda estarei com essas promoções. É, ó. Não terão essa tantas aqui. Opções. Essa custa 20? Custa 20. Ah. Legal, ela é flare também. Flare? O que é isso? Flare. É de comer ou de passar no cabelo? Flare. É quando a calça vai ficando mais ampla na barra. Ah. A mulherada aí de casa sabe. É tipo aquele antigamente boca de sino? Isso. Ah, então é que eu tô no tempo ainda da boca de sino, né? É, então é flare. É uma boca de sino assim mais... mais tímida, né? Perfeito. É, nossa, aí, ó. Márcio. Aí, ó. Que definição. Quem foi que ela tá mostrando Caramba. Pra gente lá? Que é? A Mel? O Gabriel. Ah, o Gabriel, seu filho. Meu filho. Ah, o menino. O que, que o Gabriel tá querendo, será, hein? Não sei, daqui a pouco eu retorno. O Gabriel tem que idade mesmo? O Gabriel tem 14. Já é um mocinho, já, o Gabriel. 15 anos, nossa. Tá procurando emprego, se você Verdade. Puder. Ué, a gente combina, sim, Sério? Ué. Sério? O que ele tem a vontade de fazer? Ah, ele quer trabalhar. Ele quer ter trabalhar. O dinheirinho dele, quer ocupar 14 o anos, tá? Parabéns. Eu tava falando agora há pouco... Ah, ele mexe super bem em computador. Então, ó, eu tava falando agora há pouco dessas maluquices que esses jovens estão fazendo aí, né? Então é bom botar o menino pra trabalhar. O Gabriel trabalha com minha mãe na feira. Boa educação, né? É isso. Só que ele estuda de manhã e não dá pra ele ir na feira mais. Ah, muito bem. É, pois é. Mas ó, então... Precisar de um menor aprendiz super responsável. Gabriel, vai fazer 15? Vai fazer 15. Filho da Lilia. Isso. Ó, se tiver precisando do menino... Ele pode trabalhar Nota 10. A partir de meio-dia. Do almoço. Não. Não? De 1h30 da tarde. Isso, ele depois chega do almoço. Meio de meia, toma banho, almoça, ele tá disponível, tá? Até para que precisar. Põe o menino pra trabalhar aí. Isso aí. Pode dar uma chicotada nele aí, se precisar, né? É, que a gente ele já... até tentou trabalhar aqui, mas aqui é mais mulher, muito feminino. Rolou. Não, também não dá certo. Não, também não dá certo. Fica ruim pra ele, ruim pras meninas, né? Fica ruim mesmo. Isso aí mesmo. Bom, vamos lá. Eu tava falando da promoção, posso terminar? Pode, mas ela não tá pronta ainda não, né, Ju? Tá bom. Já tá pronta? Então a gente... Então... Fala que a gente já vai chamar. Fala aí. Nós estamos com araras aqui na loja, fixas. De R$10, tem inúmeras peças.
uma arara gigante de R$20, muitas peças, R$30 e R$40. É, eu acredito que quando o programa vai ao ar, eu ainda esteja, porque elas ficarão até eu acabar com todas essas peças. Tem bastante peças ainda. Tem muitas peças e tem peças incríveis. Olha, eu até você. Olha, por exemplo, a gente sempre fala, posso mostrar uma peça rapidão aqui? Vai. Olha que legal, ó, esse vestido de festa, R$40. 40. Sabe o que, que é? São peças, Márcio. Parecendo a Cleópatra, né? Fica sem... Ah, ficamos de lado aqui. É. Ficamos sem numeração. Ficou uma peça, às vezes caiu uma lantejola, mas não são peças de efeito. Uma cor meio egípcia, assim, né? Essa coisa isso, assim, um negócio meio místico, assim, mas gostei. Egípcio, né? Gostei, assim. Então, tem umas peças bem legais, realmente. Tá? Ai, então, aproveitem. Por que foi que elas estão rindo da gente falando assim, hein? Olha. A gente sabe tudo de moda, né? Sabe tudo, né? Nossa. Ela fica pagando pau pra gente falar bem, né? E lembrando que nós já estamos com toda a coleção de outono. Da Mango Tango recebemos todas as peças. Da Desarme recebemos todas as peças também, tá? Aqui tem uma pequena amostra, tá? Que nós montamos aqui rapidamente pra deixar depois aqui a gente mesmo. Mostra. Mas assim, a loja toda, realmente, estou com metade da loja de promoção, metade da loja com coleção outono. Então, se você quer preços legais, temos. Vem pra cá. Se você quer peças de outono, que não necessariamente são para o frio, também já temos. São estampas diferenciadas, xadrez, estampas com tons terrosos, então estamos aqui te esperando. Pronto, acabou? Pronto, acabou. Ufa! Ai, gente do céu, essa mulher... Parece que engoliu um rádio essa menina hoje, hein? Bom, saudade! Vamos chamar... Vamos gravar, gente! Elaine, vem pra cá, vem pra... Vem, Elaine! Elaine, né? Elaine, vem, Elaine! A Elaine tá vindo agora com a segunda roupa, tá? Isso. Lembrando que ela vai vestir mais uma, a terceira, né? Isso. E aí, na quarta, ela vai sair com a roupa que ela mais gostou, mais se identificou, presente da Le Côte Boutique, né? Você já viu as roupas lá dentro? Tá difícil de... Tá complicado pra achar uma roupa. Porque tem várias, você não sabe qual que leva, né? Não. Esse macaquinho, a gente optou por ele pra, assim, pegar vários estilos. Esse aqui é um estilo mais... piriguete, vamos colocar assim, porque a gente não conhece a Elaine, então de repente a Elaine gosta de mostrar um pouquinho mais o corpo, gosta de peças mais coladinhas. Marido é chumento ou não? Ou ele não... Pouco. Não... Pouco. Pouco. Tá, mas então, se você levar uma roupa assim, ele não vai brigar, não. Já? Não. Não, então tá bom. Admira. Aí, ó, tá vendo? Então, é bonito assim, pra se admirar, né? Fala pra ele, é isso aí. Porque de repente também a gente vai só com o nosso gosto, não acerta tanto, então optamos fazer essa roupa aí mais coladinha, mas ela tem um comprimento legal. É um animal print que tá super tendência. É um conjuntinho, né? Não, é um macaquinho. Ah, macacão. Macaquinho e conjuntinho. Não, macaquinho é uma coisa. Duas peças. Conjunto são duas, desculpa aí. Macaquinho é uma peça só. Macacão curto, macaquinho. Popularmente. Conjunto. Popularmente. Tá. E o preço, você falou? R$89,99. Uhum. E essa aqui tá na moda agora? Tá essa roupa assim? Tá na moda. Tá. Depois, quando entrar os dias um pouquinho mais frios, ela pode usar com uma meia grossa e uma botinha baixa, uma botinha plana, né? Tá. Tá usando muito, tá bem, fica bem legal. Então tá bom. Elaine, você vai agora lá pro provador, vai sair com a terceira, vamos ver aí qual que vai ser a roupa que você vai sair agora então, tá bom? Sim. Pode ir pra lá. A gente vai aguardar a Elaine. É isso aí, voltamos. Agora a gente vai aguardar a Elaine, né? A Elaine já tá pronta com a terceira roupa. Isso. Mas, não. Uma novidade. Não. Ixi, Maria. Eu falei que a gente não ia... Tá, fala novidade, vai. Adivinha quem... É só uma novidade, né? Adivinha quem vai ser a próxima participante do programa? Isso. Quem vai ser? Eu. A Lilia. Ai, gente, nada, paciência do Márcio. Isso. Devia cobrar uma propina pra ela participar, viu? Que, ó. E a nossa... Amizade antiga, né? Antiga. Não, verdade. É. Então é o seguinte. Colorida, viu? Antiga. Ó, é o seguinte, viu? A Lilia, a nossa próxima participante é a Lilia. Isso. Mas vocês, por favor, continuem mandando pra gente lá no Facebook Mar Julião ou no Instagram J Mar Julião. Se você já foi sorteada e a gente ainda não definiu nenhum dia, continue lá insistindo, que às vezes, como eu disse, às vezes é tanta gente que eu me perco, eu não sei com quem eu falei. Então, às vezes, a Lilia tá encaixando num dia que não ia ter ninguém, entendeu? Isso. Então, às vezes, quem sabe você foi sorteada, mas não me cobrou porque eu esqueço.
Então cobra lá, tá bom? É isso aí. Eu tô indo também porque eu vou fazer uma mega transformação. Sei não, hein? Vamos ver, vai. Vamos ver, né? Tá nas mãos do Pepe. Então tá bom. É, a Helene, tá pronta, Helene? Então, ó, a Helene tá vindo com a terceira roupa. Pode vir, Helene. Essa é a terceira roupa Coach Boutique. É. Ela vestiu a primeira, a segunda, essa é a terceira, tá bom? E lembrando, quando ela entrar lá pro provador, ela vai sair com a roupa que ela mais gostou, roupa da Le Coach Boutique. Ô, Helene, e aí? Dificuldade lá, né? Bastante muito novidade, bem, né? Muito. É, essa loja deixa as mulheres piradas, né? É. Ô, Lilian, pode falar, viu, Lilian? Deixa você falar um pouquinho só. Fala dessa roupa aqui, que tá... É. Bom, uma blusa, um ombro só, lurex, super brilhante, super bacana. É lógico que não é uma blusa pra usar durante o dia, mas também se você quiser usar, fica a seu critério. No problema. Sua, você escolheu. No mas problem. Ela é direcionada pra uma balada ou pra um jantar, enfim, um ambiente que você realmente precisa estar... Iluminada, sim? Iluminada, digamos assim ou não? Arrumada, bonita, se sentindo radiante, tá? Então é realmente uma blusa lindíssima, eu sou apaixonada por essa peça. Optamos aqui por uma saia lápis, né? Uma saia executiva, que permite que ela use tanto com um sapato de salto, um escarpão, uma sandália, uma sapatilha, como ela colocou, até um tênis. E com uma t-shirt, a saia fica super bacana. Então, realmente é uma peça bem versátil. E valor? A saia é R$89,90 e a blusa é R$159. R$159. Bacana mesmo. E levinha, né? Fresquinha. Sensacional. A Lilia arrasando, como sempre, né? Helene, agora você tá enrolada, hein? Você vai ter que entrar lá no provador agora. Você vai sair com a roupa que você gostou. Lembra que a gente não influencia em nada, viu? A gente nunca influenciou, nunca falou qual que tá bonita, qual que não tá. A participante saiu lá do provador com aquela roupa. É aquela que, vai levar, que a gente deixa ela levar pra casa, não é mesmo? Então, você já sabe já mais ou menos que roupa que você vai levar? Já. Já tem ideia já? Eita! Você já tem já, Lilia? Que a Lilia quase 99% ela adivinha, né, Lilia? Você já sabe já? Ah, eu imagino. Imagina, uma. Né? Ah, então tá bom. Então é o seguinte, ó. Você vai lá pro provador e vai sair com a roupa, então, que vai ser a roupa que você vai arrasar hoje, então. Tá bom? Então pode ir lá. E a gente, daqui a pouquinho, a gente já chama você com a terceira roupa. Com a roupa na terceira já foi essa, né? A terceira é essa com a roupa que ela vai levar pra casa. Isso, com a roupa que ela vai levar pra casa. Dá tempo pra você adivinhar aí que roupa que é que a Elaine vai embora pra casa. É isso aí, agora tem os recadinhos, né, Lilia? Uhum. É, os beijos, né? Beijo que a gente manda, né? Isso. É, a Lilia manda o beijo e eu faço a mímica, né? Vamos lá, pra Bora quem? Lá. Pra Lena, da Árvore Grande, que vai ser a avó da Betina. Tá? Um beijo, então. E pra Maria Aparecida de Castro. Um beijo. Aparecida de Castro assiste a gente, vem aqui, comprou na loja através do programa. Sim. Ah, ambas. Entendi. Ambas. Fora Ótimo. Muitas outras que vêm aqui, a gente acaba às vezes não... Deixa o nome, mas a gente manda beijo, tá bom? E também Obrigado. As que vieram antes, a continuam vindo, enfim. Ah. Máximo. A gente vai chamar, então, a... Calma aí, viu? A gente vai chamar a Elaine. Elaine tá com a roupa que ela vai levar pra casa, pra Exenja Le Coach Boutique. Você que tem casa ainda, dá tempo. Vê se você vai adivinhar qual vai ser a melhor roupa que caiu bem eu pra você. Eu acertei, né? Você já imaginou, né? Eu imaginei. É, eu também imaginei essa aí. Ficou... Caiu bem pra ela, né? Caiu bem, né? É, a gente tá vendo, mas a gente não vai mostrar não, né? Segredo, Isso, né? Segredo. Elaine, vem pra cá, Elaine. Essa menina arrasando. Caiu bem demais, caiu. Viu? Parece que foi... Elaine, essa roupa parece que foi feita pra você, viu? Parece. Combinou com os olhos verdes, né? Verde. Combinou com os olhos verdes, o cabelo, a maquiagem. Ficou literalmente uma luva na... Ficou. E olha que legal, agora que ela colocou novamente, eu tô observando se ela colocar um sapato mais alto... Mais alto, não precisa de arrumar. Não precisa de barra. É, então tá bom. É, por que você escolheu essa roupa, Elaine? Ah, eu não sei, eu acho que ela foi mais a minha cara. Sua cara, tá, né? Tá vendo? A calça, vestiu bem assim, confortável. Confortável. Levinha. É super. Sensacional. Muito bom. Aqui na Le Coach Boutique tem tudo pra você, pro seu gosto, tá bom? E precinho, você viu aí? R$20 uma calça. Quem trabalha com branco aí, viu? Vem comprar aqui que vai se dar bem. Lilia, quer falar alguma coisa? Eu quero mandar um beijo pra todo mundo que tá assistindo. Coisa bem rapidinha assim. É. Mandar um beijo pra quem tá assistindo? Isso. Mais Agora semana que vem eu vou poder falar bastante. Aê! Pra gente
falar. Nossa. Se a... Ixi, não vamos falar não. Você não vai falar que você vai participar do programa. Não. Transformada. O programa não vai ter audiência semana que vem, que ninguém vai... Ah. O pessoal vai... Ih, a Lilia vai falar o programa inteiro, entendeu? Tá. É. Não, vai dar audiência, vou, né, Lilia? Todo mundo vai ver, né, a Lilia falando. Bom, então é o seguinte. A gente termina por aqui. Tá. Se você quiser... Não vi que você tinha olhos verdes. Participar desse programa, entra no Facebook, o Márcio Julião, ou no Instagram, J. Márcio Julião, fala com a gente. Como eu disse, eu repito, eu esqueço às vezes de falar, às vezes eu sorteio uma pessoa e falo, ó, vamos semana que vem, na outra semana, mas acontece um imprevisto, a gente não grava, e aí eu perco, não sei com quem eu falei, então sempre me cobra. Mesmo que você não for sorteado, dá uma cobrada, porque infelizmente eu esqueço e aí eu não consigo achar a pessoa depois. Aí a gente tem que acabar encaixando outra, que nem, igual a gente vai encaixar a Lilia segunda, porque eu me perdi. Então não sei quem foi que a gente sorteou. Então, por favor, quem a gente sortear, dá um toque pra gente lá, beleza? Isso. Posso aproveitar? Pode. Rápido. Ai, ai, só queria deixar o nosso Instagram também, a nossa página no Facebook. Instagram Boutique Le Coach, tudo junto. E no Facebook é Boutique Le Coach Lilian Zopa também, tá? Digita tudo isso aí lá que vai aparecer. Todo dia postamos novidades. Então tá bom. E promoções. É isso. Posso aí. Pode, claro, Elaine. Vai lá. Tá pegando bem a Elaine aí, né? Vai lá. Então eu quero agradecer a você, Márcio, pela oportunidade, por essa programação, que ótimo. Obrigado, que bom. Eu queria te encher muito. Bom, faz com boa. Né? Ah. E agradecer o pessoal lá, o Pepe, a Pepe Manaíra. Manaíra é sensacional. A Manaíra pela essa maquiagem que ficou perfeita. Nossa, amei. A você, Lilian, também. Obrigada. Pelo... Muito obrigada. As meninas aqui também, que foram muito atenciosas. Ó, nossa câmera. Ei, Marquinho. Também, foi muito atencioso. É, Marquinho nota 10. A Lolos, né? A Lolos, aquela comida gostosa que o Lolos sempre lá manda pra gente. Na verdade, e é isso aí, gente. Participem, vale a pena. Então tá bom. A gente termina por aqui. Fique com Deus. Um beijo no seu coração. Quem sabe, próximo é você que tá aqui do nosso lado, né? Até mais.